E esse é o mais novo sucesso do momento. Barulhos da Pisadinha. A nova sensação do Brasil. Já é a quinta vez que você liga assim do nada, que dorme em cama separada. A quinta vez que você terminou. Mas é a primeira vez e eu conheço outra pessoa. Eu tô beijando outra boca. Depois eu conheci você. Então diz por quê? Tá me ligando com essa voz de raiva. Se entre nós não existe mais nada, foi esse fim que você escolheu. Para de dizer que eu te traí. Meu coração não te pertence mais.